MC Paula, eu me descobri trans agora aos 43 anos de idade. Quero muito te agradecer por sua história e seus vídeos me inspiram muito. Mila Costa. Obrigada, Mila. Obrigada mesmo, viu? Eu fico muito triste quando acontece o que aconteceu em relação aos candidatos lá, aos deputados, aquela coisa toda, vereador. Mas eu me encho de alegria quando eu leio isso. Porque só quem é trans, só quem é trans. Não adianta ter amiga, tia, parente, irmã, colega, vizinha, amiga de trabalho. Só quem é trans sabe as dores de ser trans. Ninguém mais sabe, só nós. E às vezes mesmo nós não sabemos a dor uma da outra. Você fazer uma transição aos 43 anos deve ser uma coisa extremamente difícil, porque você passou por uma criação que te colocou num machismo sistemático muito grande. Então, você se identificar trans aos 43 anos deve ter sido uma coisa, deve ser uma coisa muito difícil, muito difícil. Eu não faço ideia, meu amor, não faço ideia. Mas eu quero dizer que eu fico muito feliz que, de alguma forma, em algum minuto, um segundo do meu vídeo te ajudou. Então, tudo vem abaixo das negatividades que as pessoas tentam pôr quando eu leio algo como isso. Eu já contei uma vez no vídeo no canal que teve uma menina trans que colocou até meu nome nela. Então, essas histórias é que eu vou levar para a vida. Eu já vou para 50 anos, em breve. E a gente sabe que brasileiro vive de 70 a 80 no máximo, né? Pode ser que eu chegue tudo isso, pode ser que eu não chegue, mas eu quero só saber que eu deixei um legado de informações boas, positivas, que talvez agora não seja entendido, talvez agora não tenha as visualizações que precisa, talvez agora não. Mas quem sabe depois da minha partida ou um dia que o mundo melhorar, as pessoas vão olhar e falar assim. Tinha alguém naquela época que tentava, pelo menos. Então, muito, muito, muito obrigada. Parece que não, mas eu ganhei meu dia, tá? Obrigada.